Alliance are one of the most successful teams in the history of competitive jiu-jitsu. So, can you believe that only 10% of their focus is on training for competitions? Incredibly, that's what Alliance co-founder Fabio Gurgel told us in this episode. The general takes us through a team training session, describes how he coaches his athletes, and shares with us a few key factors to their incredible success. Keep watching for all this and more. Começando o aquecimento com os drills de os educativos técnicos em round de 2 minutos. A gente deve fazer isso aí pelos próximos 20 minutos. E aí a gente vai entrar na parte técnica, provavelmente dita da aula, para depois fazer o treino. A gente tem uma fase de aquecimento inicial, na verdade, que ele faz alguns movimentos já específicos da modalidade e automaticamente depois ele dá uma posição e depois a parte de rola. A parte inicial, mais calma mesmo. Só botar o gancho de la riva invertido e abraçar a canela. Então vai trocando. Quem tá por cima sempre baixinho, tá mantendo o nível. E quem tá embaixo vai se arrumando no gancho. É um treino um pouco mais intenso, porque é um treino para competição. Então às vezes ele é até menos técnico do treino da noite. Né? Mas depende muito da temporada, a gente está no começo de temporada de campeonatos, então o treino começa a se intensificar, a gente vai ter o nosso pico aí pré-mundial em maio, mas o treino já começa a ser um pouco mais forte agora. Na verdade, sempre tem um acompanhamento técnico, né? Nunca você chega na academia e rola livre. Sempre tem a parte técnica, mas tem bastante treino também. Quer dizer, eles fazem hoje uma aula de 2 horas, então tem pelo menos 1 hora de rola. Na verdade, essa divisão de jiu-jitsu antigo, jiu-jitsu moderno, eu não entendo muito dessa forma. Eu acho que o jiu-jitsu tem um fundamento dele que tem que ser respeitado, né? Como as técnicas foram criadas e os princípios das alavancas têm que ser respeitados o tempo inteiro. E o resto é evolução, né? Então, assim, não dá para defender o jiu-jitsu de antigamente como mais eficiente do que hoje em dia, porque de fato ele não é. O jiu-jitsu moderno é a evolução daquele jiu-jitsu antigo, então, quer dizer, o de hoje é melhor. O que acontece é que às vezes as pessoas esquecem do fundamento ou não aprendem o fundamento. O que a gente procura fazer aqui na Aliança é, claro, dar para os nossos alunos um bom fundamento, quer dizer, para que eles tenham um bom básico, e aí cada um poder escolher o seu jogo de acordo com o que prefere fazer. Né? Então, a gente de fato tem dentro da equipe jogos completamente diferentes. Né? Não, difícil você achar 2, 3 atletas que façam o mesmo jogo. Então, acho que isso é em função dessa nossa liberdade de deixar eles escolherem o que eles querem fazer, mas sempre dentro do fundamento. Raríssimas vezes eu interrompo o treino para fazer qualquer tipo de correção. Eu acho que o treino por si só vai ensinar eles bastante também. Então, quando eu vejo alguma coisa errada, eu procuro corrigir após o treino. Né? Mas eu deixo que eles paguem o preço pelo erro que eles cometeram. Então, eu deixo o treino correr sempre. Se eu ver que isso é uma tendência do grupo, que eu preciso chamar a atenção de algum erro que esteja comum a todos, eu faço isso no final da aula ou até numa aula seguinte. Na verdade, quando você tenta tratar um atleta diferente do outro,
Isso quer dizer que você tenha por eles um tratamento também diferente. Então eu procuro tratar todos da mesma forma, a regra é igual para todo mundo. Não interessa se o atleta é múltiplas vezes campeão mundial ou se ele não ganhou nada, o tratamento para todos eles é da mesma forma, o melhor possível. Aqui na academia nós temos aproximadamente 50 aulas por semana. Dessas 50 aulas por semana, a gente tem 5 voltadas para a competição. 10% do nosso foco é a competição. O resto é o jiu-jitsu para todo mundo, para as crianças, para os iniciantes, para o simples praticante, né, para quem quer vir aprender o jiu-jitsu, para quem quer viver o estilo de vida do jiu-jitsu. Eu acho que isso é o mais importante. Isso reflete naturalmente na competição pela qualidade técnica que a escola tem. Esse não é o nosso foco principal, entendeu? Quem acha que é, se engana. E quem tenta fazer do foco principal a competição, também sofre de outros males que impedem eles de ter sucesso. E às vezes as pessoas não entendem isso, elas focam na competição 100% e não conseguem ter o resultado. Porque embaixo não existe uma base de onde elas podem tirar os talentos. O que me faz feliz é estar na minha academia todos os dias, treinando com meus alunos, vivendo o jiu-jitsu em tudo que ele tem para oferecer, seja a equipe de competição, como a gente falou, seja dar a primeira aula com uma pessoa que nunca teve contato com o jiu-jitsu, seja abrir portas no mundo inteiro para o jiu-jitsu brasileiro ser cada vez mais conhecido. Tive a sorte de trabalhar com o que eu gosto, com o que eu amo fazer. Todo o meu trabalho me faz feliz, né? E o que vai me fazer feliz é poder continuar fazendo isso por muito tempo. Mas, como eu falei antes, se não tivesse o dinheiro nisso, eu faria do mesmo jeito. É o que eu gosto de fazer, né? Então, eu já sou extremamente grato e feliz por isso. Make sure to check out the other videos from this episode. BJJ Hacks TV. Subscribe now for free jiu-jitsu videos.